Mano, até o GTA 6 já vazou e Source 2 que é bom, ó. Até agora nada. Porém, tudo indica que a Source 2 está sim chegando ao jogo. A dúvida que fica é: o que realmente a Source 2 irá mudar no CSGO? Todo mundo sabe que o jogo não se transformará em um COD ultra realista, não. Até porque o jogo perderia a essência. Então não, fiquem tranquilos que de longe a Source 2 não irá se parecer com isso. Porém, muita gente está pensando que a Source 2 mudará poucos detalhes no jogo. Questão de iluminação, otimização. Só que, rapaziada, de 2013 para cá, ou seja, do primeiro ano do CS para agora, a Valve conseguiu melhorar muito o jogo em diversos aspectos, inclusive em aspectos gráficos, sem ter movido o jogo para um motor gráfico mais recente. Então sim, o jogo já melhorou muito. Dá um link de como era a mão antigamente do Agente CT e do Agente TR e de como ela é hoje. E o mais escroto, se você tá bebendo alguma coisa, ó, para. Você pode se engasgar que você vai rir disso. E nem me engasgo! Dá um link de como que o agente do CSGO subia a escada no começo do jogo. É possível isso, mano. Galera, vem comigo que hoje eu vou mostrar pra vocês tudo que a Valve conseguiu mudar e melhorar no CSGO de 2013 para agora, 2022. E depois desse vídeo, vocês vão perceber que, mano, a Source 2 pode ser muito mais do que talvez estamos esperando, porque essa Valve já conseguiu fazer tudo isso. Apenas com pequenas atualizações, movendo o jogo para um motor gráfico mais recente. Mano, de verdade, não sei o que esperar. O melhor site para você ganhar skins abrindo caixas de CSGO é o CSGO.net. O mais confiável, seguro e com as melhores probabilidades do mercado. Na hora de depositar, utilize o cupom COPA, ganhe 40% de bônus e participe do sorteio especial Skins da Seleção Brasileira. Só skin amarela, verde, azul e só skin cara. CSGO.net, link do site e do formulário para quem usar o cupom participar do sorteio na descrição. Insane.gg, o melhor site para você dar um upgrade em suas skins e multiplicar o valor do seu inventário. No primeiro depósito, utilize o cupom CACHORRO1337 e ganhe 100% de bônus, ou seja, dobre o que você depositar. Para mais depósitos, cupom DOG, 30% de bônus. Insane.gg, acesse agora. Tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Vamos lá, galera, ó, seguinte, vamos assistir juntos aqui a um vídeo do HS Top que mostra evoluções do jogo e ele vai mostrar também tudo que mudou nas armas do game, né? Então, como que eram as armas antigamente, como elas são hoje, algumas coisas mudaram, questão de animação, mas principalmente de efeito sonoro e alguns detalhes do jogo. Tem algumas paradas que são bizarras, vocês não vão acreditar. Comenta aí quando que você começou a jogar CSGO e qual dessas mudanças você vivenciou, né? Eu, muita coisa, quando comecei a jogar em 2016, já tinha sido atualizada. Quero saber aí quando vocês começaram a jogar e quais dessas atualizações vocês acompanharam, vocês vivenciaram. Não deixem de comentar. 2013. Nossa, o refém em pé, mano. Cara, que bizarro, cara. Mano, aí eu te pergunto, como que o boneco corria tanto de olho tampado, cara? Porra, se você tá com o olho tampado e você precisa andar, você vai dar uma maciota aqui, tá ligado? Sentindo aqui o que tem na frente. Ah, esse aqui tava maníaco. Daqui tava sem sentido nenhum. Realmente aqui é muito mais realista, né? Levando no colo. Faz total sentido. E o boneco parece que ficou mais bonito também. Ó, o vidro quebrava diferente em 2013, 2012, enfim. Quebrava como no Source. É, vocês podem até falar, pô, mas aqui regrediu. Antes era mais realista, realmente. Mas aqui é questão de otimização, tá ligado? Laga menos, dessa maneira. Não, mentira que era assim em 2013, mano. Mentira. Que ridículo. Isso eu não sabia. Isso eu não sabia, realmente. Olha como o boneco subia, mano. Não, que nojento, cara. Que feio. Olha isso, Karate Kid. Não, não é possível, mano. O boneco defusava a bomba, parecia que tava, sei lá, mano, no Mortal Kombat. Lembrando, tá? Isso aqui é CSGO ainda. É CSGO e CSGO. Aprimorações que a Valve fez só com updates no game. Sem ter que mudar o jogo, óbvio, como já disse, é CSGO. E sem ter que mover pro motor gráfico mais atual. Isso aqui é bizarro, mano. Até a iluminação da segunda tá muito melhor. Essa transição eu vi. Quando eu comecei a jogar, eram os bonecos mais antigos. Então essa transição de agentes eu acompanhei, eu vivenciei. Então eu lembro da alteração dos agentes. Se não estou enganado, aconteceu em 2018. Eu já produzia muitos vídeos, inclusive. Ó, lembro disso tudo, mano. Lembro disso tudo.
A da galinha recente, aconteceu ano passado, em 2021. Quer dizer, não. Na verdade, a galinha mudou, acho que já faz tempo. Mas no ano passado foram lançadas novas galinhas. Galinha preta, galinha branca. Vamos ver, ó. Mapa da Dust 2. Essa mão era muito feia, guys. Dust antiga. Olha a luva padrão do TR. O som da Glock também. Todo revitalizado. Olha isso. A luva com muito mais detalhes. É, a Dust 2, então. Não parece o mesmo jogo, convenhamos. Uma baita mudança. Não deixa de ser, mano. Não deixa de ser uma baita mudança, realmente. Olha essa mãozinha no 2013, cara. Que horrível, mano. Muito feio. Muito, muito feio. 5-7. É, realmente a luva atual do CT padrão e do TR é muito mais bonita, muito mais realista. Não tem como, mano. Não tem como. Essa tava muito feia, mano. A Vertigo também toda diferente. Olha o barulho do vento. O jogo evoluiu, mano, bastante. Por isso que eu tô falando, a Search 2 pode nos surpreender. Ela pode mudar muito mais jogo do que imaginamos. A parada pode ficar muito mais bonita, muito mais insana. E, enfim, a gente não tá botando tanta fé assim. Porque se a Valve já foi capaz de mudar tudo isso com pequenas atualizações, enfim. Nossa, olha... Mano, olha esse mapa, galera. Muito feio, filho. Olha que feio. Comparação, por exemplo, hoje com o Ancient, que é o mapa equivalente, Aztec. Olha aqui, negócio feio. Olha a diferença, a qualidade gráfica. Outra coisa, olha só o som. Olha a mão, olha a luva do TR, como era esquisito. O mapa da Nuke eu não acompanhei a transição. Quando eu comecei a jogar já era o mapa da Nuke atual. Não era o mapa da Nuke antigo. Já era esse mapa aqui. Quando eu comecei a jogar, não era nem a Inferno antiga. Já era a Inferno atual. Ó, o campo curto. Esse mapa aqui é o que? O mapa da Train? O mapa da Train. Quando eu comecei a jogar também já era a versão atualizada. Essa versão do caso. O mapa da Train que acho que vai ser revitalizado, né? Esse, inclusive, já é um pouco antigo. Acho que vai ser revitalizado, por isso que saiu do map pool. Aí a Inferno antiga. O som da Mag 7 também mudou bastante. M249. O som, acho que é o mesmo do som atual. Posso estar enganado, mas eu acho que é o mesmo. É o mesmo. Peguei a vizinha. Óbvio que a Dust atual é muito mais bonita, mas o mapa antigo da Dust, ele nos dá uma sensação de nostalgia, né? E a gente acaba gostando um pouco mais do que os outros mapas antigos. Olha, ó, Inferno atual com a Inferno antiga. Realmente, a Inferno atual é muito mais bonita. A Nug que nem se compara. Se bem que essa daqui, gostava da Nug nesse tom acinzentado. Hoje ela tá muito azulada. Tá mais bonita, tá mais realista, né? A textura, óbvio, mais atual. Mas a outra tinha um clima legal, mano. A outra tinha um clima interessante. Quando eu comecei a jogar CS era Dust antiga. Eu lembro da Dust antiga, eu lembro da transição da Dust antiga pra Dust atual. Esse remake. Vertigo eu nunca nem liguei, então quando eu comecei a jogar CS eu nem sabia que existia Vertigo. Era Nutella, né, galera? Não joguei CS 1.6. Já é, essa Nutella agora, eu com isso. E não gosto de Vertigo até hoje, pra ser sincero. Me julguem. Mapa da Train. É, mano, assim. O jogo mudou muito, cara. O jogo mudou muito.
Valve conseguiu fazer milagre sem alterar o motor gráfico. Quem dirá agora, né, mano? Com a transição da engine antiga pra engine mais recente. Ela deixa nostálgico, eu não consigo não gostar desse mapa, cara. Mano, se for comparar com o novo, óbvio. O novo, muito mais insano. Mas aquele mapa é nostálgico demais, cara. É muito demais. E mais leve também. Essa dungeon aqui ficou muito pesada. Convenhamos. Galil. Uma observação aqui. A Galil, no beta do CSGO, antes dele ser lançado de forma oficial, ela tinha até um scope, cara. Poucas pessoas sabem disso. Aqui a Galil já da versão oficial do CS, né, em 2013. Um ano depois o jogo foi lançado. Agora, na versão beta, ela tinha um scope. Era bizarro, assim. Hoje, isso não faz sentido nenhum. Não faz sentido nenhum. AK-47. O som, obviamente, mudou. Não tem como não perceber. A arma até que não mudou tanto, não. Muito abaixo o som do saque mudou, dá pra ver já o som do tiro também. Até o som de recarregar parece que mudou. Mas essa luva de CT atual é muito mais bonita, cara. Não tem nem comparação. Olha essa luva de TR. Aqui ela mudou muito, mano. Aquela mira ali na frente tá muito grande, muito alta. Eu acho que não é assim. Posso estar enganado. Ah, o zoom era diferente, eu acho. Ó, viu? A mira ali na frente muito menor agora. O zoom totalmente atualizado também, né? O zoom da antiga tava com no CS Source e no .6. Algo é a mesma coisa, apenas um zoom na tela. O Valve conseguiu melhorar, o Valve conseguiu fazer melhor. Galil. Galil e a Krieg, que em 2018 estavam no meta, né? O pessoal nem comprava mais a AK e M4, era só Galil e SG. Valve tinha baixado o preço. E aí perceberam que a arma era muito AP, tiveram que nerfar. Ó, Scout. Scout diferente aqui, o scope muito grande, parece. Não sei, spawn foi coisa na minha cabeça. Teco-teco. A Scar, no caso. Não mudou muito. Mas o som. Nossa, olha o som dessa aqui, que é isso? O bagulho é quase um canhão, sem reflexo nenhum no scope. Agora sim. O som completamente suavizado e o scope com reflexo. Tem uma lente ali agora. Melhorou bastante. A alpzinha, o som completamente diferente. A jogabilidade também dela era um pouco não, consideravelmente diferente da AWP de hoje. Você conseguia correr mais com o scope aberto. A AWP foi nerfada, mas ela ficou mais justa. Ninguém reclama da AWP hoje. Enfim, créditos aí ao HS Top. As principais mudanças, na minha opinião: a textura da luva, da mão, do CT e do TR, né? Da luva padrão. Elas evoluíram demais. Pô, a antiga era muito feia. A que temos hoje é muito mais realista, muito mais bonita. A animação do defuse, a animação de subir escada. Meu Deus, não dá pra acreditar que o CS já teve aquela animação do CT defusando a bomba. E, né, dos dois lados subindo uma escada, aquilo é inacreditável. E a textura dos bonecos. A textura dos bonecos também foi uma baita evolução. Os bonecos antes eram bem feios. E vocês, dessas mudanças, o que você acha que foi de mais acerto da Valve? Eu acho que, mano, tudo aqui foi legal. Acho que ninguém vai discordar de uma dessas mudanças, né? Ninguém vai falar que uma dessas não era pra ter acontecido. Mas, obviamente, algumas causam mais impacto. Enfim, se você gostou desse vídeo, lembrando, se inscreva aí no canal, deixa o like. 2 vídeos novos todos os dias. Créditos ao HS Top, que fez aqui essa comparação. Vou deixar o canal dele também na descrição. E é isso aí, mano. Zil Hill, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro337. Falou!